Beleza? Tudo certinho com vocês? Então tá bom. Vocês têm o mesmo problema que eu de ficar pesquisando coisa na AliExpress? As coisas lá são meio baratinhas, né? E tem chegado bem rápido, até por sinal. Algumas a qualidade surpreende a gente, outras decepciona. Mas enfim, quando você tá com dinheirinho sobrando, você vai lá dar uma namorada, né? E como a Bandit é vendida lá fora também, você acaba achando os acessórios para Bandit, dos mais variados. Às vezes a gente só não quer investir muito. Então, eu tava olhando, vou trazer uma dica para vocês. Não sei se é legal ou não. Talvez fique bom, talvez não fique. Eu vou fazer um teste só para ver como é que fica a aparência e depois eu posto para vocês o resultado. Beleza? Então, o que que acontece? Trouxe lá do AliExpress um conjunto de tampas de parafuso, tá? Minha moto é vermelha, talvez vocês já tenham visto aí no canal. Esse aqui é uma tampinha que ela é trabalhada, ela não é lisa aqui nessa parte, né? Ela parece como se fosse uma Allen quase, mas existe um modelo lá também com a tampinha bem lisa. Na imagem que eu vi que eles postaram com o vídeo, tinha uma tampinha que era um azul meio violeta, bonito, cara. Se a tua moto é azul, acho que fica sensacional. E se o teu motor é preto, o azul só vai dar um ligeiro contraste, não vai ficar tão berrante. Então, pra gente que é um pouco mais velho, que gostava de mexer nos carros, personalizar, ter ele ao seu gosto, à sua aparência, isso aqui acaba sendo uma opção que você tem para dar uma modificada na sua moto. Eu sei que o que é o charme da Bandit é o motor dela, principalmente o preto, né? Tem um destaque muito legal. Aí jogando esses detalhes em vermelho, eu não sei se vai ficar mais bonito ou não, mas é uma tampa plástica, então você coloca e pode retirar. Não gostou? Tira. E é um investimento baixo, então não vai gastar muito. E depois eu vou trazer para vocês o meu feedback também. Mas se a tua moto já é uma moto que está um pouquinho mais surrada, um pouquinho mais usada, às vezes os parafusos do motor já foram mexidos, está oxidado, a pintura está riscada, né? Saiu aquele detalhe preto, enfim, não está bonito, a tua opção seria retirar eles e mandar no Disar, que não é algo barato, não é algo caro e principalmente ter que mexer no motor. Então aqui seria uma opção para você dar uma mascarada nisso daí. E talvez deixar um pouquinho mais bonito. E como eu falei, dependendo do modelo da moto, fica bem legal, principalmente em função das cores. Eu vou postar para vocês o vídeo do anúncio que tem lá e as opções de cores também disponíveis. Então vocês podem estar avaliando, beleza? É mais uma coisa que eu puxei para Bandit para me incomodar um pouco, para mudar e depois vamos ver se vale a pena ou não, se o resultado vai estar aprovado. Depois vocês deixam aí no comentário. É, esses vídeos que eu faço é do registro com a minha Bandit, beleza? Pouco tempo que eu tô com ela, então se vocês quiserem acompanhar mais alguns relatos, tipo consumo, manutenção, enfim, tem muita coisa aí na pauta, deixa seu like, se inscreve no canal para ser notificado dos próximos vídeos e dar aquela fortalecida. Valeu, turma, um abraço! Aí, turma, vamos tentar fazer a instalação daquelas capinhas de parafuso que foram compradas na AliExpress. Eu achei que os parafusos aqui eram pretos, não lembrava, mas são uma cor de parafuso normal, de metal, né? Então, se não ficar legal, a gente tira. Vem 30 peças aqui nesse conjunto. Alguns vão ser aqui na parte do motor, outro em outros parafusos. Vamos ver como é que fica a aparência. Se não ficar legal, a gente retira, né? Afinal, o investimento foi baixo. Na sequência, vocês conferem algumas fotos. Então, pessoal, as tampinhas vieram com cinco tampinhas, ou melhor, 10 tampinhas desse tamanho aqui, né? Bem pequenininha, que são para esses parafusos. Só que 10 tampinhas não dá para você fazer toda a tampa do motor, né? Você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? Então você precisa de mais tampinhas, teria que comprar mais de um jogo. Ali pela foto anterior vocês vão ver, não me agradou tanto, achei que o preto discreto ficou mais bonito da forma como estava no original, né? São coisas que a gente acaba inventando moda aí. Nem sempre fica melhor. Mas falei, ó, tô com as tampinhas, vou colocar aqui, vou deixar um tempo com ela aqui, já que a carenagem é vermelha e tá nesse tom.
Então fica próximo, vou deixar para ver num dia ensolarado e ver o que que eu acho. As tampas são muito fáceis de tirar, ela não chega a encostar plenamente aqui na carcaça. Então você coloca a fenda aqui e só puxa ali um pouquinho, ele já sai com facilidade. Então não marca, não tem nenhum risco, né? Então vou deixar um período com as tampinhas aqui desse lado e vou ver. E vou ver se as outras aqui que tem ainda, que tem umas maiores, aonde que elas vão, se eu vou adotar ou não. Beleza? Deixa nos comentários, pessoal. Essas tampinhas não servem só para bandido, servem para qualquer moto, né? Vocês acharam que fica melhor, fica mais feio, né? Então fica aí, ó, a minha experiência com elas. Realmente, assim, acho que não vale o investimento, mas vou deixar um período aí para ver o que que eu acho, se eu mantenho ou não. Afinal, o comprado já está.